19 de fevereiro de 2019. Graças a Deus, Papai do Céu mandou chuva. E daqui a gente já pode ver o valão cheio e o barulho da cachoeira. Não sei se está chegando para vocês aí, mas o problema da água, pelo menos por hora, está resolvido. Obrigado, Senhor. Gratidão. Valeu. Bom dia a todos.